sucessão familiar tem mantido muitos jovens no campo. A dona Gerti e o seu Clóvis incentivam os filhos a continuar o trabalho que vem sendo desenvolvido na propriedade há muitos anos. Isso é o que nós vamos ver agora. No Vale do Caí, as condições de clima e de solo, aliadas à qualificação tecnológica, foram determinantes para a ampliação da produção da silvicultura. Parte dessa produção vem de propriedades de pequenos agricultores, como a família Uri, de Lajeadinho, interior de Montenegro. Os produtores trabalham diariamente nos pomares de bergamotas e laranjas, distribuídos nos 25 hectares de terras dos produtores. Quando eu posso, sempre vou junto, né? Sempre para ajudar um pouco. Há 30 anos, os agricultores fazem da terra fonte de renda a partir da produção de citros. Neste ano, eles sediaram a abertura oficial da 15ª safra de citros realizada em Montenegro. Todos os anos, um produtor rural é escolhido para abrir as porteiras das propriedades e apresentar ao público o trabalho que vem realizando. Para nós foi bem gratificante, a gente gostou, achou assim bem interessante, mas até pelos filhos, né, para eles terem mais incentivo, se sentir mais estimulados, né, mas assim bem interessante. A família Uri, assim como outros agricultores da região, conta com o apoio técnico da Emater na hora de fazer o manejo da terra para o plantio de citros. Neste ano, eles esperam colher mais do que no ano passado, quando foram retirados cerca de 20 mil quilos de frutas dos pomares em Lajeadinho. Em parte, eu até fico às vezes com pena deles por eles se judiar, que é um serviço judiado, né? Mas ao mesmo tempo eu sinto orgulho, né, por eles, né, trabalhar na fruta e continuar o serviço que a gente começou, né? A parceria com os filhos faz parte do desejo do casal de agricultores de deixar a propriedade da família aos cuidados deles no futuro. Para eles, a sucessão familiar no campo não é tabu. Dona Gert cita que os filhos têm acesso a outras coisas, como, por exemplo, a internet, mas sempre deixaram claro para os pais que querem continuar o trabalho que já vem sendo desenvolvido na propriedade. Interessante seria, assim, de saber que vai continuar aquilo que a gente começou, né? Continuar a nossa, o que a gente tem aí e seguir em frente, né? O Habitat de hoje fica por aqui. Nós nos vemos novamente semana que vem, logo depois do Jornal das 7. Até lá. Tchau.